eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, dia 23 de novembro de 2021. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo um novo método que surgiu aí, há pouco mais aí de 10, 12 dias, da gente estar criando placa zerada sem necessidade de ter um slot mágico. E não só isso, tá, galera? A gente também vai poder limpar placa suja se vocês estiverem aí nas suas garagens. Este método foi trazido aqui no Brasil pelo Vitor Oliveira. É o criador do método, tá, galera? Mesmo antes de sair lá na gringa, ele foi o fundador disso aqui com a sua turma. Muita gente depois disso postou o vídeo e não deu o crédito merecido pra ele, tá, galera? Por quê? Porque é canal pequeno? Não importa, galera. Tem que dar os créditos, tá, galera? Eu sempre, quando eu não menciono verbalmente aqui, eu coloco na descrição do vídeo os créditos para o fundador. Então, tá ok? Tá aí merecido o Vitor Oliveira. Olha só que eu tenho um veículo dentro da minha garagem que eu peguei de um amigo e este veículo está com uma placa suja. Por quê? Está com a placa numerada com a mesma numeração da placa do amigo que me passou. Então é um carro com placa suja. Eu vou estar demonstrando, mas pode ser feito com qualquer veículo, inclusive veículos especiais, tá, galera? Exatamente. O que que a gente precisa fazer? Eu vou retirar este veículo da minha garagem e a gente vai necessitar de chamar o nosso centro de operações móvel e vamos armazenar este veículo dentro do caminhão. O método que a gente vai utilizar aqui é o GC2F de tá pegando o veículo do amigo. Então, armazene primeiro o veículo, tá? E aqui, galera, o segredo é o seguinte: a gente vai necessitar que o amigo te empreste um veículo com placa zerada, tá? Exatamente, tá, galera? Emprestar, eu falo, porque eu vou mostrar, porque a gente não vai ficar com este veículo, tá, galera? Este veículo simplesmente vai transferir a placa zerada que este carro tem para aquele veículo meu que está com a placa suja. Exatamente. Então, criando placa zerada sem slot mágico, tá, galera? Insano, é para aproveitar enquanto funciona. Vou entrar no meu veículo, o amigo vai entrar aqui e vai fazer aquele esquema que eu já mostrei. Entrou, coloca a setinha para baixo, venho até o Franklin e fica aqui neste alerta até que a gente seja puxado para dentro do nosso caminhão. Então, o amigo fica aí nessa tela o tempo inteiro. Eu vou chegar na traseira do caminhão, vou colocar setinha da direita, o amigo obviamente que será expulso. Enquanto isso, repito, ele continua na tela de alerta lá do frango. Ok? Tudo ok. Afasto o veículo aqui, vamos simular também para ir até o Franklin, aqui ó. Setinha para baixo, venha no Franklin, cancelo. Vou fazer mais uma vez. Ok? Cancelo e... opa! Vamos subir na bolinha e vamos deixar o cursor em cima de entrar com amigos próximos ou comando. Apertem o Option ou Start, contem 1, 2, 3, 4, 5, cancelem, tá? Deu a tarja preta, confirmem. Agora, setinha para baixo, analógico direito para cima, solta os dois ao mesmo tempo, deu alerta. Cancelem, agora é só entrar no veículo, que o amigo vai estar nos emprestando, ok? Olha só. Então, a gente dá um perdido, obviamente que a gente será puxado,
Se não for de primeira, tente novamente. Olha só, eu já fui puxado com o veículo. Ok, galera? Olha só esse cipher. Placa zerada que o amigo me passou. A gente deixa este veículo aqui. Vamos sair do caminhão. E agora, galera, o segredo é este. Vamos entrar dentro do nosso próprio veículo. Olha só, só para confirmar, placa suja, tá bom? Olha lá, numerada. Vamos entrar dentro do veículo. Assim que a gente entrar, tá, galera, aí? Bam! Placa zerada, galera, exatamente. Acabamos de criar uma placa zerada. Ou seja, a placa daquele veículo do amigo passou para este veículo aqui. Para estar salvando, é só voltar para dentro do caminhão. A bolinha laranja carregou no canto inferior direito, então tudo 0-0, o veículo é nosso, placa limpa e placa zerada. Pode fazer com outros veículos se vocês quiserem aí. Tá, galera? Uma dica super insana. Aproveite, porque quinta-feira tem atualização e a nossa madrasta não tá dando mole pra ninguém. Talvez ela retire este glitch de GC2F também, que é muito simples e fácil. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.